Favas e plantas medicinais de hoje está no Jardim Botânico Adolfo Duque, aqui em Manaus. Eu estou acompanhado hoje com o Desana, o senhor Jácara, que é o nosso guia aqui no Jardim Botânico, onde ele vai mostrar algumas plantas medicinais existentes aqui nesse fragmento florestal tão importante, tão dentro de Manaus, também é um centro de referência e pesquisa para os pesquisadores do INPA, da própria universidade e pesquisadores aqui que vêm aqui para a nossa região. Senhor Jácara, prazer ter o senhor conosco. Prazer, realmente. Explica para nós o que é esse nome na sua língua dessana, Jácara. Meu nome é Jácara em língua dessana, sou do Alto Rio Negro. Em língua portuguesa, o Jaime. Em dessana, Jácara significa um ser que surgiu pelo ventre de uma mulher que era filha de um trovão, que é chamado em português traduzido em jararaca, que fica na beira do rio. Ah, certo. E até conheço essa lenda de como aconteceu esse nascimento dessa Jácara. Então, ele é o nosso guia, ele é o nosso professor hoje aqui no Jardim Botânico Adolfo Duque. Vamos lá, vamos mostrar a floresta para esse povo. O senhor Jácara nos trouxe aqui numa das plantas que eu mais gosto de falar. Eu quero hoje aprender alguma coisa com ele, porque eu já falei tanto sobre o breu, né? E esse aqui é uma das espécies que produz esse breu. É, olha aqui, esse aqui é uma resina aromática, né? Que foi exudado aqui. Eu até mostrei já como é que acontece essa exudação. Geralmente vem um pequeno besouro, posta umas larvas e depois a própria árvore se encarrega de encobrir, e muitas vezes quando a gente dá um golpe também, né, seu Jácara, ela é... E como assim, essa resina de breu, como é que é utilizada, assim, como que o senhor conhece a utilidade dela? Para nós indígenas, o breu, os brancos, com a ciência fala breu branco. Breu branco, isso. Aí para nós tem um nome indígena específico, é Simpé. Simpé. Ou Cicanta. Ou Cicanta. Porque Cicanta. Isso faz parte de plantas medicinais. Quando o pessoal sente dor de cabeça ou com dor de barriga, ele tira a resina da. Tira um pouquinho, ao invés ele amassa e cheira. Uhum. Aí, se for maior, ele tira e queima, aí dá um gotinho na cuia com a água e toma. Certo. Mas os velhos, os pajé, ele usa isso aqui para fazer benzimento da casa. Essa aqui seria uma proteção muito assim relevante para a população indígena. Realmente, esse é o que ele falou, realmente é tudo que a gente já tem explicado aqui, né? Principalmente assim, esse cheiro. Ele serve para desinflamar as vias aéreas superiores, dor de cabeça, rinite, sinusite, já também comprovado pela ciência. E uma coisa que ele falou que atualmente também foi recentemente comprovado pela Fiocruz, que ele é gastroprotetor, então ele também trabalha nessa área de estômago, né? Úlcera, gastrite, úlcera, como gastroprotetor, né? Você sabe que essa... É interessante saber que, né, com o conhecimento tradicional, junto com o conhecimento científico, pode fazer assim descobertas maravilhosas, inclusive para novos medicamentos. Então, a Fiocruz está confirmando hoje o que o seu Jácara falou que é utilizado. E na forma assim de defumação, né, como ele bem falou, que serve também de uma proteção, né, para não pegar doença, para afastar maus espíritos, é exatamente assim que se faz, né, com os brancos já conhecem, já fazem isso também. Há muitos anos. E o próprio Vaticano, a gente já usou essa resina de breu para incensar suas igrejas. Né? Ela é utilizada nessas culturas afro, né? Afro-brasileiras, né? Umbanda, Quimbanda, com todo assim, utilizado nos rituais, né? Para dar uma proteção espiritual, para afastar maus espíritos. Essa compreensão de afastar maus espíritos é até ela pode ser vista de um outro olhar. Quando você sabe que a fumaça dele, quando é queimada, assim, quando você joga na brasa, sai uma fumaça branca, esse aqui do breu branco,
ela purifica o ar, ela vai matar fungo, vai matar bactérias, vai matar vírus, todas as colônias que existem no ar que pode trazer alguma doença, ela vai matar. Então, tem essa questão assim, de entendimento, né, da purificação e também até da proteção, pode ser entendido até cientificamente, mas a gente sabe que tem muito mais coisas sobre isso, né? E é um dos incensos mais gostosos, assim, né, da floresta. Por isso que as plantas, os indígenas acreditam que tem os seres também que ele que contribui com o ser humano. Isso. Aí que ele pode ajudar na saúde, pode ajudar na questão de moradia, outros. Quer dizer o seguinte, que a floresta ajuda, né, as pessoas, né, ajuda. E os indígenas, por ter uma proximidade, né, uma aproximação, por ter uma vivência florestal, com certeza absoluta, eles conhecem muito mais isso do que nós. Mas, seu Diácono, grato pela aula de hoje, viu? Pela aula de agora. Mas vamos lá, vamos ter, tem mais coisa para a gente ver. Tá aí, gente, nossa Carapanaúba. Você sabe por que tem o nome de Carapanaúba? Porque quando chove, olha aqui, ela faz uma piscina aqui dentro, né? E tem várias outras piscinas, tá vendo? No tempo da chuva, aí Carapana vem e coloca ali os seus ovinhos, forma as larvas e os novos carapanazinhos, né? Inclusive o Carapana da Malária. Aí é uma árvore também que é utilizada corretamente, pode curar a malária, se for utilizada desde o início. Mas você estava explicando que utiliza mais para dor de barriga, né? Como é que faz? Essa aí é usada mais para dor de barriga. Quando o meu pai, esse remédio eu posso dizer que comprou, que meu pai usava muito, ele foi diagnosticado no câncer no pulmão. Sim. Para poder sarar a ferida que tinha no pulmão, ele usava essa, tirava uma parte, certo. Aí ele, ou casca ou a madeira. E fazia chá. Certo. Fazia chá e guardava e tomava. Fica muito amargo. Muito amargo, né? Amargo. É muito amargo, velho. É isso. Por isso aí que ele usou muito tempo? Ele usou muito, durante 3-4 meses. Aí ele usava esse, ele mesmo tempo benzia, como ele conhecedor de conhecimento tradicional, essa pagelância, ele usava, misturava com dois. Por isso as plantas medicinais indígenas têm que ser acompanhadas de benzimento e tanto com as plantas medicinais. Jejum também, né? E jejum. Jejum. O que não é bom comer quando está doente? Olha, carne remosa, carne, por exemplo, de caça, ou peixe, não é recomendado, peixe liso, tem certo. Que ser peixe miudinho, o piabinha e o beiju, certo. Não pode comer pimenta verde, ou pode ser pimenta moqueada, ou benzida pelos pajé. Ou mingau, tem mingau de farinha, não pode tomar mingau de farinha, só pode tomar mingau de goma. De goma. É. Ah, tá. A farinha provavelmente fermenta e traz problema. Mas aí o problema dele era no estômago ou era no pulmão? No pulmão. No pulmão mesmo. No pulmão. E aí ajudou a... Ajudou a curar. Até hoje está vivo ainda. Contando a história. Uhum. Mas o senhor falou uma coisa importante. A alimentação, ela é quase tão importante do que o próprio remédio, né? Isso. A alimentação correta... A oração, não é? Uhum. A fé, né? A fé e a planta correta, não é isso? Isso. São as três? São três, né? Os três elementos principal para... Por isso que eu sempre digo, dentro da cultura indígena sempre existe, são três. Uhum. Cada história que os velhos contam, existe sempre os três. O primeiro maior, o segundo e terceiro. Certo. Aí por isso que tem que fazer. O que os velhos falar, tem que ser feito. Certo. Jejum, tem que ficar resguarda enquanto está tomando remédio. E quando fica em resguardo, fica só dentro de casa? Sempre dentro de casa, fechada, acompanhados pelos pajé, ou jovem mais nova no tempo.
Tá certo. Eu que já trabalhei bastante, observei bem isso que ele está fazendo, está falando, né? Que inclusive a oração, o jejum e a planta correta, utilizada corretamente, é o principal fator de cura, porque se você isola, tira só uma coisa, já vai ficar faltando outro pedaço. Às vezes não chega para cura se usar só a planta, por exemplo. É importante, mas possivelmente talvez não vai ter aquela cura completa, não é isso? Porque tem que ter essas três bases. É isso aí. Então, tá aí uma carapanaúba aí para nós. E na ciência, aqui, na parte científica, a carapanaúba já foi estudada como anti-inflamatório, fantástico, inclusive contra o câncer também. É pesquisa da própria Universidade Federal do Amazonas. Ainda não é um estudo totalmente finalizado, mas tem essa indicação. Tem também a parte assim que ela atua na malária, por ser uma planta bastante amarga. Provavelmente ela provoca no fígado um ambiente inóspito, né, para o agente da malária. E chegando até a curar, eu conheço pessoas que foram curadas de malária usando a casca de carapanaúba, né, essa água promovida pela casca de carapanaúba. Mas só tem um problema: se o homem ou a mulher ficar usando muito a carapanaúba, pode ficar infértil. Pode parar de produzir óvulos, pode parar de produzir espermatozoide, no caso dos homens, e causar uma infertilidade. É a única contraindicação, vamos supor assim, que teremos ao utilizar essa planta tão importante aqui na Amazônia, né, que é o seu diácono. Por isso, as plantas medicinais são usadas especificamente para o homem, e tem plantas medicinais que são indicadas de uso específico para as mulheres. E aí, às vezes, quando uma planta só pode ser usada por dois, ou tem a mesma planta macho e a mesma planta fêmea? Por isso que ele, o Vélez, que acompanha, faz benzimento, como que ele transforma o ser como curador da fêmea. Todo um conhecimento, né? Uma tradição fantástica aqui, ó. Esse é um dos trabalhos que eu faço, né? Quando eu criei esse projeto Paisagem do Conhecimento, é exatamente para isso, para pegar esse conhecimento e resgatar para a comunidade o conhecimento, né? Para não perder mais. Porque o senhor sabe que muita gente nova às vezes não quer aprender mais essas coisas, né? Ainda bem que o senhor também já tem aí alguma. O senhor não é nem velho e nem muito novo. O senhor já está aí nesse meio assim que pode incentivar para que esse conhecimento seja preservado. Jacra, fala sobre o curare. Essa é uma das plantas que faz aquela porção, né, mais importante do conhecimento indígena, que é o curare. Tem um nome na língua indígena ou é só esse nome mesmo? É Nima. Nima? Nima. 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 É, se trata Nima. De uma menispermácea, provavelmente um tipo de, uma espécie de abutua, né? Ah, sim, mas muito importante isso aqui. Essa é a primeira vez que a gente está mostrando aqui na televisão. Qual parte que ela é utilizada para fazer aquela poção? Para dor de dente, ela é usada a folha. Para fazer aquele veneno para para caça, é usada a raiz. Mas a folha para dor de dente? De dente, como é que... ela mastiga um pouquinho. Mastiga um pouquinho, pode, aquela saliva. A saliva coloca, é igual a anestesia. Né? Sei. Esse mesmo processo de anestesia é que vai fazer o veneno da caça paralisar alguns animais. Alguns animais, exatamente. Ele não morre totalmente, ele só faz desmaiar, na verdade. É por isso que não envenena o animal, porque na realidade ele paralisa os músculos, o coração, os músculos, e aí o animal fica vivo por um bom tempo, né? E já pode ter, o animal não fica envenenado, né? Pode comer a carne. Pode comer a carne. Tá certo, mas aqui, seu Jami, isso aqui ainda fica mais grande ainda, não fica? Fica mais grande. E ele vai crescendo, vai depois crescendo, sobe nas árvores? Sobe. É? É. É, o que, pelo menos esse tipo de folha, ela
Aqui embaixo ela tem bastante nervura. Ela tem macia, né? Uhum. É uma planta bem comum aqui na nossa região amazônica. E na raiz, quando você raspa ela ou bate, machuca bastante ela? Tem que ser raspada. Raspada. Às vezes, segundo a lenda fala, os rúpida, que é conhecedor das plantas, são rúpida. Certo. É que lá do Rio Negro sempre contava que é da origem, mas ali pra poder, tem que raspar para cima. Não pode raspar para baixo, senão ele fica fraco. Interessante. E aí depois cozinha, né? É, ferve e mistura com outros ingredientes. Esse processo do curare, infelizmente, há quase uma centena de anos já foi assim pesquisada e já foi patenteada, né? Já existem vários nomes. Hoje as anestesias basicamente são baseadas nessas fórmulas. E esse é um conhecimento tradicional indígena que já foi praticamente surrupiado aqui da nossa região, né? Então ele está mostrando isso aqui para nós, mas isso aqui já foi até, tipo assim, patenteado. Mas para você e para mim também, que eu já conhecia, mas estou conhecendo melhor agora com o seu Driaca. Deixa eu mostrar aqui uma coisa importante, já que a gente está falando em veneno. Envenenou alguma cobra, picou algum inseto, uma aranha, alguma coisa assim que ferrou, você não sabe nem às vezes o que é. Essa parte aqui, viu, seu Dreca, ela é medicinal. Vamos ver se a gente consegue raspar. Ó, ela é uma formação calcária. Ela não é própria, a planta exuda isso aqui. Então a gente coleta mais ou menos assim, uma colher de sopa cheia. Aí mistura um pouquinho de água. Mistura um pouquinho de água. Às vezes é usado para paciência, seja bem. Os velhos usavam com aquele tabaco natural também. Ah, tá também. Mas fazendo tabaco para fumar isso? É, para misturar para poder tirar o veneno do pele. Isso eu já não sabia, tá vendo? Que legal. Então isso aqui a gente pode fazer tipo um chá, colocar num pouquinho de água, misturar e beber. Pode colocar em cima da picada do inseto. E agora o seu Jaime está falando que pode ser então feito como os antigos fazem, junto com o tabaco, para fazer a fumaça, né? Para defumar a área que foi picada. Geralmente joga a fumaça em cima, não é isso? Isso. Então tá aí. Você que está na floresta, não tem nenhum antídoto aí, e de repente precisar, você pode escolher qualquer palmeira. Então entre onde começam as folhas e até o caule dela, toda essa área aqui, ó, é medicinal. É importante para você fazer um tratamento de emergência quando for picada de cobra. Nós vamos encontrar aqui um dos cipós mais bonitos e mais utilizados também na medicina da floresta. Olha só que coisa linda que é esse cipó aqui. O cipó escada de jabuti. É fácil de identificar o cipó escada porque ele tem esses nozinhos que formam a escada aqui embaixo, em cima também. E ele é altamente medicinal. Nós estamos vendo aqui um exemplo adulto, bastante bonito. Mas tem aqui, olha aqui. Tem aqui ele pequenininho ainda, ó. Assim ele já está se formando, né? Já se apresenta nessa forma, né, serpenteada, com algumas protuberâncias assim, olha, quase que espinhosas. Então esse é um dos cipós que eu considero dos mais bonitos que existe na floresta, altamente medicinal. Eu não sei lá, mas aqui nós utilizamos ele principalmente para afecções urinárias, inflamações da uretra, da bexiga, inflamação dos rins e principalmente pedra nos rins. Agora, pedra nos rins, se for uma pedra de tamanho muito grande, é lógico que você vai ter que procurar auxílio da medicina, né? Através, talvez até de uma cirurgia. Mas se for pedras pequenas, pequenos cálculos de menos de 1 centímetro, areias, né, que incomodam muito o rim, o chá dessa planta
dá praticamente 20 gramas fervido no litro d'água, vai fazer você eliminar esses pequenos cálculos renais e trazer um alívio bastante importante para o rim. É. E também aqui a criança que mija na cama, dizem que essa é a planta que faz as crianças parar de mijar na cama. Para poder usar essas plantas, você tem que secar ela no sol, ou tem que ser bem conservada. Para poder. Exatamente. É. Toda essa planta lenhosa tem que ser cortada, né? Aí, para poder tirar esse tipo de planta medicinal, você tem que fazer, aqui nós começamos a falar, fazer o jejum. Por exemplo, não vai chegando a qualquer hora para poder tirar essa planta, senão ela não faz efeito. Tem que estar preparado. Tem que estar preparado. E aí esse jejum só pode comer o quê? Depois de tirar essa planta. Ah, depois de tirar a planta também. Ah, tá certo. Isso aí são os costumes, as tradições, né? Que provavelmente tem tudo a ver com o que a planta realmente precisa, porque a planta vai precisar de um tempo até secar corretamente para poder ser utilizada. Mas, gente, uma alegria estar aqui no Jardim Botânico Adolfo Duque, aqui de Manaus, né, com o seu Jaime. E o senhor estava para lançar um livro também, não é, Jaime? Como é que é o nome do seu livro? Waimanakitiaga. O que quer dizer aí? Historinha dos Animais. Historinha dos Animais. E nós vamos vir aqui no Jardim Botânico fazer mais uma trilha com vocês e contar um pouco desse livro do Jaime, que lá está conosco mais uma vez. Espero que vocês tenham gostado. Ó, até o próximo programa. Obrigado, Jaime. Até logo.